Bom dia, boa tarde ou boa noite. Por desavisado de plantão, esse aqui é o anúncio do. Segundo consta aí, ó, Cefry Mini 2. Cefry Mini 2, que é a novidade, né? A novidade que é 3 km, a novidade que é 2,100, né? Ou seja, é 6 por meia dúzia, né? É o mesmo drone. Teve algumas pequenas mudanças, né? Porque continua no mesmo preço, tá aí o anúncio, né? Cefry Mini 2, é o que eles falam aqui, ó, que é o drone, 895. Mas aqui na empresa, na loja, vão comprar agora. Vamos comprar o mais simplesinho? Vamos pôr o mais simplesinho. Vamos continuar. Vocês podem ver aqui, ó, que tal, duas vezes, papapá, pagar agora. Vocês podem ver que não tem os impostos. Aí o sujeito, tá sem imposto, sem remessa conforme. Tá, mas tem um pequeno detalhe aqui, vou sair desse anúncio. Opa, vou sair desse anúncio. Voltando para o anúncio, tem um pequeno detalhe. Nem os vendedores, só que a loja coloca bem aqui a loja oficial CIS, mas todas as lojas sem remessa conforme tem isso. E tem esse pequeno detalhe aqui, gente. Esse pequeno detalhe aqui para os brasileiros. Leiam, gente. Leiam isso aqui, gente. Leiam. Devido ao ajuste das políticas tarifárias brasileiras, a compra de produto no exterior exige o pagamento de imposto de acordo com a lei. A cotação que fornecemos não inclui impostos. Após chegar o pacote no Brasil, o comprador precisa pagar impostos de acordo com as exigências alfandegárias. Atualmente, onde sabemos, a taxa de imposto para encomendas com valor superior a 50 dólares é de 92%. Recomenda-se que o comprador verifique a taxa de imposto local antes de fazer um pedido. Após fazer um pedido, assumiremos que o comprador concorda em pagar o imposto aduaneiro. Gente, presta atenção no que eu estou mostrando aqui, tá? Para depois não falar que eu sou chato. Eu estou tentando ajudar, ok, gente? Tchau, obrigado, gente.